Nem sempre o problema do motor de arranque é só a escovinha, trocar aquela escovinha, aquele carvãozinho. Às vezes, por questões de estrutura do motor de arranque, você acaba perdendo todo o conjunto e tem que trocar o motor completo. Pinça de freio, sempre uma atenção especial às pinças de freio, porque freio é segurança. Dá uma olhada nos detalhes desse vídeo que está bem interessante. Você está no canal MIG300, o meu nome é Glauco Garcia e seja muito bem-vindo. Bora lá pro vídeo. Olha, presta atenção, para um pouquinho, não adianta esse trecho, ele é muito importante para mim, é muito importante para a vida do canal. O seu comentário, o seu compartilhamento, o like que você dá, se você gostou do conteúdo, se você achou bacana, é o combustível que alimenta todo criador de conteúdo. E é essa interação que vocês têm com o criador que mostra para o YouTube que é um canal de boa qualidade. Se você assistiu o vídeo, gostou do conteúdo, se você aprendeu alguma coisa, se você pelo menos se divertiu com ele, dá essa moral para o seu criador de conteúdo favorito. Dá aquele joinha, faz um comentário, fala para ele que trecho que você gostou. Pelo menos para mim isso é muito importante. Eu leio cada comentário, inclusive aqueles que tentam me ofender. Não me atingem, é claro, mas é importante. Mostra para mim qual é o caminho eu devo seguir para levar um conteúdo bacana para você. Obrigado e vamos continuar com o vídeo, já falei demais. Abraço! Confirmando, Phaser 250 2012. Problema, bateria descarregada. Eu estou dando carga para ver se já não perdeu ela. Já removemos o motor de arranque, tá aqui tudo fora. Pastilha de freio traseira nós vamos trocar. Chama a atenção o cabo da embreagem completamente enferrujado. Isso aqui, ó, eu não sei até onde ele está enferrujado lá dentro. Colocar óleo e ele começar a descer sujeira e enferrujar de novo. Trocar. Cabo é barato. Colocar um cabo novo aí. E eu queria mostrar aqui, ó, motor de arranque na bancada. Cara, escuta o barulho. Tem coisa solta aqui dentro. Abrir para inspecionar. Estamos caminhando já. Vai ser jogo rápido aqui. A few moments later. Olha, é bastante comum, tá? A escova tá boa, não tá no fim de vida não. Tá tudo limpinho, tá tudo bonitinho, mas ímãs quebrados. Ó, quebrou esse ímã e descolou 4 ímãs daqui da carcaça. Tá? Induzido aqui, ó. Ainda teoricamente estaria bom, mas não vale a pena tentar fazer qualquer tipo de gambiarra aqui, porque se soltar esse ímã de novo, se o original já soltou, imagina ficar tentando fazer gambiarra. Recomendação: trocar o motor de arranque, pegar um motor de arranque aí e vou passar o orçamento. Olha que pena, né? Descolou, quebrou. A pena mesmo. Aqui, ó, estão bem machucados os ímãs. Olha, motor de arranque montado, cabo de embreagem montado, tudo lubrificadinho, tudo bonitinho. Mas eu vou aqui, ó, partir para a pastilha de freio. A pastilha de freio tá bem consumida, mas o pior não é isso. O pior é esse cara aqui, ó. Aqui vai uma coifa. Puseram um tubo aqui de borracha, tá errado isso aqui. E olha o que acontece quando ela não tem essa coifa. Tá vendo, ó? Deve estar fazendo um barulho do inferno isso aqui, ó. Tem uma coifa correta que se coloca aqui. Tem uma, é a coifa aqui e a coifa aqui atrás. Eu vou desmontar para a gente dar uma analisada para ver como é que tá isso aqui. Tá bem errado essa pastilha de freio traseira, viu? 12 seconds later. Olha, removi a pinça e vamos dar uma analisada junto nisso aqui, ó. A condição que tá isso aqui. Tá vendo, ó? Essa é uma das coifas. Bem inchada, ela não consegue nem encaixar aqui dentro, ó. Ela tem que estar presa aqui dentro. Tá bem inchada, ela nem entra. E a outra coifa, ó, nem existe. Cadê a outra coifa? Sabe, tá bem... bastante jogo.
barulho tremendo. E olha, ó, vamos vender goiabada agora. Não consigo fazer um vídeo. Olha isso. Olha lá, diretamente de Minas Gerais. Se alguém tá querendo comprar, puta que pariu. Bom, tá aí a pastilha. Vou limpar, vou lavar, vou trocar as coifas e vou brigar com o cara lá que tá vendendo as coisas lá, que não para essa... Para com essa porra aí, meu irmão! Olha aqui, na pista de freio foi necessário remover ela. Vamos ter que fazer um retrofit completo nessa pinça, porque olha a cabeça dos parafusos. Esse cara aqui, ó, ele não desmonta, tá bem carcomido, tá bem judiado. Vou tentar remover eles para manter eles aqui na parte original. Então, para poder remover com bastante cuidado, eu tenho que colocar esse cara na morsa. Então eu tive que remover a pinça e fazer um retrofit completo nesse cara. Aqui a primeira bucha, tá bem judiada, bem inchada. A segunda bucha não existe, como eu falei para você. Colocaram um pedaço de cano de mangueira aqui, ó. Olha que coisa medonha, uma mangueira. Isso aqui é uma mangueira, tá? Completamente errado. E vamos ter que... Nossa, o barulho hoje tá infernal, gente. Pô, cara, de novo, cara! E vamos ter que fazer sangria de freio, tá? Infelizmente, para poder fazer esse trabalho, troca da pastilha, para frear com segurança, com qualidade, vamos fazer sangria de freio também, tá? Infelizmente, é inevitável. Eu não tinha nem como enviar isso para você para perguntar se vai fazer ou não, porque para poder trocar a pastilha, ó, o fluido tá vazando aqui. Olha aqui, ó, a condição desse fluido. Não tem condição. Infelizmente, vai morder um pouquinho mais aí, tá? Peço desculpas. Muito bem, finalizada a pinça de freio. Olha a diferença. Bem bacana, olha as peças lá no fundo. Olha o pistonete bem lavadinho. Ainda vai ser avançado o pistonete quando eu sangrar. Olha a coifa. No lugar da coifa, gente, tava essa mangueira aqui, ó. Esse teco de... não sei o que é isso aqui, ó. Duro, plástico duro. Essa coifa inchada aqui, ó. É essa aqui, ó. Olha que bonitinho que ela fica lá, ó. Bem bonitinho, protegendo. Com movimentação aqui do braço oscilante. Os parafusos deslizantes foram conservados. Conseguimos sacar ele e colocar de volta sem estragar nada. E bem lavadinho, né? As peças aqui de mola, tudo bem limpinho, bem bacana. E pastilhas de freio nova. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Né? Agora é montar na moto e sangrar o sistema de freio. Bora? 2000 anos depois. Phaser 250 finalizada 2012. Cabinhos de embreagem novo. Tudo lubrificadinho, bonitinho, ajustadinho. Ficou um pouquinho mais pesado do que eu gostaria, mas tá bem melhor agora. Motor de arranque, já vamos testar ele, ó, tudo no lugar, bacana. Fluido de freio, nós sangramos. Olha a pastilha, compara nas imagens aí. Olha lá o pistonete. Bonitinho, tudo limpinho, tudo bacaninha. Fizemos também uma limpeza e ajuste na relação. Aí limpinha agora, bem lubrificada. O cliente falou que vai trazer aqui o paralama, cobertura da corrente de comando, da corrente de transmissão. Moto finalizada. E vamos testar o motor de arranque para ver, né? Isso aí, ó. Trocado óleo e filtro com Repsol. Sem barulho esquisito. Motor de arranque perfeitinho. Bateria também nós substituímos, usamos uma bateria Eliar. A anterior deu pau. Muito bem feito, tudo tranquilo, prontinha, só esperando o proprietário vir buscar.